pin, the feet, I moved every doubt a week. What's the peak when every day's another week? The grudge, but I don't turn the other cheek. What's the rush to everything is supposed don't to be? You know? Don't you know? Just take your time and you will get to where you want to be. Don't you know? Drop, you got the fireman coming, bringing that heat with the CD. When they see me, wanna be me, better be me, better be free. Considerando tudo que você fez aqui no último ano. Me encontre no festival para pegar sua pulseira.
100 metros, curva à direita. Planejando viajar nesse final de semana, ver ao vivo a quinta rodada do Cross Country. Deve ter um nível de competição ainda mais insano. Mas pensei, lama pra todo lado, isso vai bem com o tênis limpinho? Posso encontrar com eles quando voltarem e não dá pra tirar aquele barro todo do tênis. Então, vamos enterrar a minha tristeza nas batidas. The digits, so they got him in the gutter. You will find over the road, he's the rubber stick. Hold to the underbelly, fold with the upper hand, please. I tell myself, breathe, till you part of my feet. I could believe it, you know, part of the truth. Em 400 metros, curva à esquerda. You were in slow motion, cause life was cooler than you thought it was. Doors open, both hands up, eyes closed, taking out a stoplight. Curva à esquerda. Push buttons and write words and say. Mais radares de velocidade chegando. Você tá no caminho certo para se tornar o próximo herói das áreas de velocidade, camarada. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Você chegou ao destino. Parabéns por entrar na escalação do Brasil. Mas esse é só o começo. De agora em diante, você vai compartilhar a experiência com todos os outros pilotos classificados. Vá para a mala de apoio, pois tudo pode ser feito com o apoio de até 6 pilotos. O que você realmente quer é uma pulseira de ouro, uma honra que soltamos aos verdadeiros atos do festival. Pessoas como Alex e Rebeca, que são os melhores que fazem. Agora, quem recebe a pulseira de ouro sou eu quem decide. E todos aqueles milhares de fãs valientes do mundo. O que você está esperando?
equipe, coloca duas equipes de 6 para competirem. Deixe apenas corridas para grandes cores, apenas jogos para competir em jogos de diversão. Ou para explorar as suas coisas. Forme uma equipe com seus amigos para enfrentar todos os adversários. E quando estiver pronto, entre para os eventos classificados e participe de uma liga para enfrentar algumas das competições mais duras do Horizon. É a Ilha da Fortuna. Estamos prestes a embarcar na viagem para o terreno mais hostil já visto no Horizon. Esse local novo tem de tudo. Provas novas, zigue-zagues, condições climáticas duras e uma oportunidade de encontrar a fortuna na Casa Tesouro do Horizon. Fama, fortuna e um território totalmente novo para explorar. Olá, Rodrigo. A nova programação da temporada de outono já está no ar. Acho que você vai gostar dela. Novos eventos no ar. Tentamos agendar todos os eventos de outono naquele horário crítico, mas não conseguimos. Desculpe.